feliz sábado para a igreja. Ao final dessa lição tão maravilhosa, né, que mostra o quanto poder de Deus está à nossa disposição, mesmo estando lá em cima espiritualmente ou lá embaixo, Deus está à nossa disposição para nos erguer, né? Que nós possamos nesse momento nos colocar de pé e levar uma palavra de oração a esse Deus. Querido Deus que está nos céus, gratidamos ao Pai, porque sentimos a Tua presença no Teu santo templo, sentimos a Tua adoração fluir nos nossos corações, sentimos ao Pai que o Senhor não nos abandona, mesmo que estejamos lá embaixo, fundo do poço, está sempre nos erguendo, assim como ergueu os Seus líderes durante a história do Teu povo. Aqui está, ó Pai, uma igreja chamada para esses últimos dias para Te representar para esse mundo tão conturbado, tão cheio de problemas. E aqui estamos, ó Pai, porque queremos revestir da Tua armadura, para que assim possamos não depender de nós mesmos, mas dependermos de Ti, para que mesmo que sejamos insignificantes, que possamos depender de Ti e assim, ó Pai, sermos luz onde quer que formos. Nos colocamos em Tuas mãos, Te pedimos que nos use para a pregação do Evangelho e socorrer as pessoas que precisam do Teu poder nesse momento. Aqui estamos agradecidos porque esse momento da adoração nos eleva mais a Ti e nos prepara, ó Pai, para a Tua volta. Que possamos, assim como Elias, temos o Teu poder à nossa disposição, para que possamos Te representar onde quer que formos. Nos colocamos em Tuas mãos, agradecidos, aguardando a segunda hora de adoração, em nome de Jesus. Amém. Neste momento, meu querido, nós vamos ter um hino especial para o nosso deleite espiritual. Seu valor nesse mundo, e aqui vive a falar o amor, não quero achar. É tão triste seu sorriso, seu orgulho o afasta de Ti, Pai. Nunca está aos Teus pés. Santa graça, quero pedir, Pai, vem quebrá-lo em pedaços e de novo vem moldar. Só não percebe que ao redor há um amigo. Seu vazio interior só preenche com sua dor e vai sofrendo. O afasta de Ti, Pai. Não.
quebrá-lo em pedaços e de novo vem moldá-lo. Quero aqui trazê-lo aos teus pés. Amém. Queremos agradecer a todos vocês que aqui estiveram adorando o nosso grande Deus, aprendendo mais através da palavra de Deus. Agradecer as visitas, que também nos privilegiaram com a sua visita aqui, com a sua presença, né? E aqueles que não forem para o retiro espiritual próximo sábado, que estejam aqui, 15 para as 9 da manhã, para que possamos novamente ter um sábado deleitoso na presença do nosso grande Deus. Neste momento, possamos ficar todos de pé e cantar o hino de número 274, Firme nas Promessas. Todos de pé, Firme nas Promessas. Seja o teu santo nome, ó Pai. Te damos graças, ó Pai, pela tua grande misericórdia por cada um de nós. E queremos pedir neste momento, Senhor Deus, vem aquietar os nossos corações, em paz nossas mentes, perdoar todas as nossas faltas, nossos pecados, para que possamos mais uma vez estar atento à tua palavra na segunda hora. Continua conosco, abençoa-nos, protege-nos, em nome, por amor de Jesus. Amém. Oi, som. Chegou o momento da oração. Um momento muito especial. E essa semana a igreja orou pela família do irmão André. O irmão André se encontra na igreja?
Pode vir. Feliz sábado para todos. Nós queremos agradecer, primeiramente, né, pelas orações da igreja. Essa semana nós tivemos uma semana de paz, né, graças a Deus. Uma semana onde nós podemos sentir a proteção e o cuidado de Deus por nós. E é muito gratificante você saber que existe pessoas que estão orando por você. Então parece que te dá mais força, né? E cada vez que a gente olhava para a plantinha que a gente levou para a nossa casa, a gente lembrava que a igreja estava orando por nós. Então que Deus continue nos abençoando. Vamos ver com a família que vamos orar durante essa semana. Ademar, fomos nós. Eu queria chamar o Leandro para fazer a oração, pode ser? Aos que puderem ficar de joelhos. Querido Pai Celestial, somos gratos, Senhor, porque em sua presença nos encontramos mais uma vez. Somos gratos porque cada um aqui, Senhor, de forma individual, tem se proposto a orar pelo seu próximo. E temos a certeza que as bênçãos que essa igreja vem recebendo deve-se muito às orações intercessórias. Essa semana nós temos a certeza que enquanto a igreja orava, a família contemplava, pôde ver o poder, o seu poder atuando na vida deles. E nessa semana estaremos orando pelo Ademar e sua esposa. E temos a certeza também que no próximo sábado, que não estaremos aqui, estaremos no retiro de carnaval, eles também estarão contando as maravilhas que receberam durante a semana. E é por essas bênçãos que nós clamamos por Jesus. Amém. Bom dia a todos, feliz sábado. Eu quero perguntar aqui bem rapidamente, quem aqui está inscrito no retiro de carnaval? Levanta a mão, por favor, quem está inscrito no retiro de carnaval, levanta a mão bem alta assim, só para eu ter noção. Ok. Amigos, um aviso importante. Ok? Só um aviso importante. Para o retiro de carnaval, iriam três igrejas. Três? A nossa, Satélite e, a princípio, algumas pessoas de Ponta Negra. Porém, foi decidido que apenas Nova Parnamirim irá para o retiro de carnaval. O que é muito bom, que como irmãos da mesma igreja, nós seremos ainda mais unidos, participaremos juntos e conheceremos quem verdadeiramente é nosso irmão. Amigos, eu já participei de vários retiros espirituais. E acredite, o poder que um retiro espiritual tem na vida de uma igreja é grandioso. Porque eu posso não conhecer muito bem o pastor Lícios. Mas no acampamento a gente se conhece bem. A gente joga bola junto, né, pastor? A gente come junto. E a gente começa a ficar mais próximo das pessoas. A igreja ganha muito com isso. Aqui estão as fotos do local do acampamento, do retiro. Estivemos lá essa semana, quinta-feira. Eu fiz questão de ir para conhecer. O único problema de eu ter ido conhecer é que eu fiquei ansioso para poder chegar logo o dia. Irmãos, é simplesmente fantástico o ambiente. Tem muito verde, é um local que te deixa calmo. Por ter verde, um local que te dá esperança. É um local simplesmente fantástico. Tem banheiro para todo mundo, ninguém vai ficar na fila de banheiro. Os quartos, climatizado, com clima ambiente, né? Gerado não, com clima ambiente. A cozinha, os cozinheiros vão ficar muito bem alojados, os cozinheiros estão muito bem alojados. A comida vai ser muito boa. E saindo dali, dá para ir a pé, para a lagoa, é água cristalina. As inscrições ainda estão valendo. Só que se você não fizer o pagamento até terça-feira, você vai perder a sua vaga e aqueles que estão querendo ir vão tomar o seu lugar. Por que até terça, Leandro? Porque quarta, quinta e sexta nós faremos as compras. Serão mais de 3 mil reais de compras. Então a gente tem que comprar, tem que ser 3 dias fazendo compras. Na sexta-feira, para comprar o que for de frios e também as frutas e verduras. Então você tem até terça-feira para nos procurar o Breno e o Alex, na verdade, e poder fazer a sua inscrição, tá bom? Valor, para aqueles que ainda não sabem,
R$25 por dia. R$125 apenas. Vai te dar direito a você dormir, usar os banheiros, comer e usar a lagoa. Tá bom? R$25 por dia. Aproveite. Vai ser fantástico. Que Deus seja louvado. Bom dia, irmãos. Um feliz sábado. Eu vou ler a ata da última comissão que tivemos no domingo passado. No dia 24 de janeiro, que se iniciou às 16h30. Estavam presentes pastor Rinaldo, João Cláudio Nascimento, Márcio Santana, Batista Santos, Luciana Freire, Erlano Miranda, Eliane Pereira, Gilberto Andrade, Hamilton Senna, Meire Sena, Mônica Cavalcante, Valmir Farias, José Alexandre Costa, Breno Gomes, Célia Guimarães, Silvia Araújo, Carlito Santos e Regina Certo. Oração inicial, feita por Carlito Santos, Gilberto Andrade e Silvia Araújo. Meditação feita pelo pastor João Cláudio Nascimento, sobre Neemias 2, 12, 17 e 20. Foi votado propor a igreja. Envio de carta de transferência de Antônio Ramos de Brito e Rogéria Gomes Rodrigues de Brito, para a cidade satélite. De Levi Emanuel de Aguiar Pinto Cavalcante para o Parque Industrial. Recebimento de carta de transferência de André dos Santos e Cleia Maria do Nascimento Santos, da Central de Fortaleza, Ceará. De Tadeu Nazaré Pereira e de Adenísia Aparecida Cruz Pereira, de Cana Verde, Minas Gerais. De Gustavo Henrique Fernandes de Campos e Abigail Josino Muniz, de Soledade 2, em Natal. De Carlos Alberto de Azevedo, de Amambaé, em Campo Grande, Minas Gerais. Foi eleito como primeiro ancião Breno Gomes. Dividir a sala dos jovens para adequação da sala dos adolescentes. Mudar o dia da comissão para o quarto domingo de todo o mês, às 16h30. Implantação de contrato de casamento para a nossa igreja. Solicitação de carta de apresentação para todas as pessoas adventistas e outras igrejas fora do nosso distrito que vierem pregar ou cantar em nossa igreja. Diretora associada do Ministério da Mulher, Antônia Neuzarina Pereira. Diretora do Ministério do Idoso, Odileia. Semana de oração de mordomia, de 13 a 20 de fevereiro. Foi proposto o seguinte, que sábados, domingos e quarta-feira seriam na igreja, segunda, terça, quinta e sexta nos PGs. Retiro de carnaval de 6 a 9 de fevereiro de 2016. Diretor associado dos desbravadores, Thales Florencio, conselheiros Caroline Nobre e Matheus Araújo. Conselheiros dos aventureiros, Esther Maranhão, Ellen Maranhão, Andréia, Camila e Ana Marisa Souza. E diaconisa Antônia Neuzarina Pereira. Oração final, pastor Rinaldo. Eu, como secretária dessa igreja, proponho esses assuntos para serem votados. Todo mundo entendeu o que foi lido aqui? Alguma dúvida? Então, a irmã, como secretária, fez a proposta, há um apoio. Qualquer dúvida, essa ata vai ficar sob observação durante uma semana. Então, quem tiver alguma observação, quiser falar alguma coisa, alguma sugestão, quiser falar, pode procurar algum ancião ou então a nossa irmã Regina. Tá certo? E no próximo sábado, não, que vai ter sábado de carnaval, ninguém vai estar aqui. Mas daqui a 15 dias nós iremos votar novamente esta ata para concluir a votação e dar seguimento. Ok? Deus nos abençoe. Thank you.
Convidamos a toda a igreja a se colocar de pé. Ó Pai, estamos cada um de nós. Que o Senhor nos abençoe, que abençoe as ofertas alçadas nessa manhã, que o Teu Santo Espírito cubra cada um de nós, para que nós possamos ouvir a Tua voz. Amém.
converteu em uma das maiores produtoras de peras de toda a localidade. Embora seu corpo esteja desgastado pelos anos, sua fé se mantém intacta. Além disso, ela apoia inúmeras doações à Escola Adventista de Mirabe, que atualmente acolhe mais de 150 alunos. Teve a iniciativa e apoiou a criação de uma banda de música. E junto a outros irmãos, comprou instrumentos musicais para os alunos que não tinham condições econômicas para comprar um instrumento. Ao caminhar por sua propriedade, ela se detém na frente das duas pereiras que um dia foram separadas como o maior pacto feito em sua vida. Essas duas pereiras são verdadeiras testemunhas de que Deus sempre cumpre as suas promessas. Seu nome é Vitória, Vitória Albarato, da Igreja de Tcherraia. Provai e vede. Adoremos agora o Senhor com os dízimos e as ofertas, demonstrando todo o nosso reconhecimento e gratidão. Oremos. Querido Deus, abençoe essas ofertas que serão devolvidas aqui, que sirva para o seu serviço. Abençoe-os e abençoe o pregador. Em nome de Jesus, amém. Todos estão convidados a participar desse momento de adoração. Entregamos o que é teu, ó Senhor.
hoje nós vamos ter uma adoração infantil um pouco diferente. A Lígia, a Beatriz e o Matheus vão contar para as crianças o que eles mais gostaram no ano passado dos aventureiros. Então, vamos prestar atenção, viu, crianças? Prestem bem atenção. Vamos lá, Lígia. No ano passado, eu me lembro que no acampamento teve o horário da fogueira, que foi muito legal. A gente fez uma brincadeira e também inventamos uma música de acampamento. No ano passado, eu gostei muito do acampamento e do banho de piscina e das histórias. Ano passado, eu gostei que nós fomos no Parque das Dunas, brincamos e aprendemos sobre a Bíblia. Bom, bem rapidinho, né? Mas o importante é que eles gostaram, como o Matheus falou, né? Aprendeu de Jesus, se divertiram. E eles estão aqui, viu, crianças? Convidando vocês para também fazerem parte dos aventureiros. Quem gostaria de fazer parte dos aventureiros? Agora eu vou pedir, bem rapidinho, para os pais, Camila, para que fiquem de pé, que nós vamos distribuir as fichas dos aventureiros para inscrição para esse ano. Ajude a Camila. Os pais que podem ficar de pé para a gente entregar as fichas. Mesmo os que já estão no aventureiros também têm que fazer a nova ficha. Então, são crianças de 6 a 9 anos, né, que nós aprendemos sobre Jesus, sobre a natureza, né, fazemos novos amigos, bastante bagunça quando dá, né? Brincamos bastante. Então, quem tiver criança, às vezes você não tem uma criança aqui na igreja, mas tem seu vizinho que você gosta muito, que gostaria de trazer para cá, por favor, tragam. Que é uma forma também de evangelizar. Hoje a carta missionária das crianças, uma menina de 4 anos falou para um senhor que vendia picolé sobre ele, que ele estava fumando e que Jesus não gostava disso. Devido a essa frase dela, a pessoa quis estudo bíblico e se batizou. Então a criança tem, o que ela fala é muito importante. Mais alguém? Tá bom, nós vamos ficar com as fichas, qualquer coisa vocês nos procurem. Obrigada. Vamos orar, crianças. Todo mundo, posição de oração. Vamos fazer oração? Eu falo, vocês repetem, tá bom? Senhor Deus, obrigado, porque somos aventureiros. Ajuda-nos a falar de Ti a outras pessoas. Em nome de Jesus, amém. Feliz sábado a todos. O Ministério do Louvor dessa manhã quer desejar a todos aqui realmente um feliz sábado e uma semana abençoada. Mas para iniciar o momento de louvor, eu queria ler somente Apocalipse 17, verso 16, que diz o seguinte: tem no seu manto e na sua coxa um nome inscrito, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores.
E eu fico imaginando o grande dia em que estaremos todos lá, pela graça de Deus, junto com todos os santos, vendo face a face o nosso Rei dos Reis. E eu convido toda a igreja a entoar junto conosco, no Ministério do Louvor, hinos de adoração a esse Deus maravilhoso. Te adoro, Senhor.
Nesse momento nós teremos uma dedicação de uma criança. O pastor Ulisses está aqui para fazer então esta dedicação. Podemos nos assentar. É um privilégio muito grande quando nós temos a alegria de saber que Deus nos está dando mais uma bênção à igreja. No caso, a presença de uma criança. Eu gostaria de convidar então a mamãe Marília do Amaral Almeida a trazer a sua filhinha Marina. O pai é Guilherme Runca Guerreiro, não pôde estar presente hoje. A Marina nasceu no dia 15, pode chegar aqui, 15 de julho do ano passado. Atualmente está, portanto, com 6 meses. Que menina linda. Olha só, né? Que fofinha. Que alegria que Deus nos dá mais uma criança que vem ao reino do Senhor. Eu gostaria de ler no livro de Marcos, capítulo 10, uma história que nós já ouvimos muitas vezes. Alguns traziam crianças a Jesus para que ele tocasse nelas, mas os discípulos os repreendiam. Quando Jesus viu isso, ficou indignado e lhes disse: deixem vir as crianças a mim, não as impeçam, pois o reino de Deus pertence aos que são semelhantes a elas. Digo-lhes a verdade, quem não receber o reino de Deus como uma criança, nunca entrará nele. Em seguida, tomou as crianças nos braços, impôs-lhes as mãos e as abençoou. Que alegria nós podemos trazer aqui a Marina. Será que ela vai aceitar vir para o colo do titio? Será que vai? Vamos fazer o possível, né, querida? Oh, coisinha fofa, que é a mamãe, olha a mamãe ali. Olha a mamãe. É? Ah. Jesus tomou as crianças nos braços e as abençoou. Não é sorvete. Você vai ganhar sorvete mais tarde, mas agora ainda não, né? Tá bom? Olha, e ela crescendo nos braços de Jesus, crescendo na escola sabatina, do rol do berço, dos infantis, dos primários. Ela vai fazer parte também dos aventureiros, vai ser uma desbravadora, vai frequentar a escola adventista. Até aquele tempo eu estou orando para que nós tenhamos acesso a uma escola adventista, onde os nossos filhos possam frequentar, né? E vai crescer servindo a Jesus, conhecendo a Jesus também. Que maravilha! Eu gostaria de convidar, tem alguns parentes mais aqui? Ah, então vem aqui, tem vovô, vovó, tem titios, quem mais que está aqui? É, coisa linda, tá vendo só? Tá certo que ela está admirada, como é que é? Quem é esse aqui, né? Mas, porque nessa idade ela já conhece. Nessa idade ela já sabe, esse não é meu pai, não é minha mãe, quem é? Né? Mas, com certeza, Deus está abençoando essa família. Parabéns a todos por essa criança tão linda. Estamos felizes porque a família recebeu um presente maravilhoso do nosso Pai Celestial. A vocês, em primeiro lugar, cabe dar um exemplo, um testemunho, ensinando a ser uma
criança amorável, mas ser uma criança honrada dentro dos princípios da palavra de Deus. Que Deus realmente abençoe. Não é sorvete, Marina. Não é. É, mas é assim, né? Que Deus, que coisa maravilhosa Deus nos deu, certo? Então, nós vamos agora buscar o Senhor em oração. Acho que dá para nós nos ajoelharmos aqui à frente para orarmos ao Senhor. Podemos nos ajoelhar? Querido Senhor, aqui está a Marina, filha das tuas mãos. Obrigado, Senhor, porque tu nos deste essa criança. Hoje, com 6 meses, já está crescendo, já está aprendendo. Mas muito obrigado porque nós podemos criá-la nos caminhos de Deus. Te suplicamos que nos dê sabedoria, que nos dê tato, muito carinho, muito amor, para que ela aprenda a amar Jesus, a amar seu papai e mamãe, amar os seus titios, os vovôs e vovós, que acima de tudo amar a Deus. Se presente conosco, portanto, Senhor, aceita a nossa gratidão em nome de Jesus. Amém. Temos uma música agora? Deus abençoe, coisa mais linda. Esse é um milagre da vida. Somente ao Deus, dono da vida, que rendemos a Ele louvor. Amém? Se você souber, vamos louvar juntos? Especial.
você nascer. Eu sou um milagre da criação. Oh Deus, sim, eu quero crescer. Pois Ele que me fez nascer. Senhor, para a vida dessa criança, abençoa, Senhor, a muitos que nascerão, que os pais tenham a responsabilidade, o compromisso de criá-los em seus caminhos, Senhor, amém. Feliz sábado, que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus possa, a partir desse momento, nos aquietar um pouco mais para nós podermos ouvir a palavra do nosso Deus. Ei, menino, que farda é essa? Você é escoteiro? Não, sou desbravador. Desbravador? Que faz... Desbravador, o que é isso? É muito legal, nos ajuda no crescimento físico, mental e espiritual. Vamos conhecer o nosso clube. Bora. Bom dia a toda a igreja. Nós fizemos apenas uma chamada para que a igreja possa saber que o nosso clube, no ano de 2016, já está aberto. Nós fazemos muitas atividades no clube, como acampamentos, passeios ecológicos, nós ajudamos em feiras de saúde, nós ajudamos em missões comunitárias, de ajudar a comunidade. Então, eu quero dizer para toda a igreja que o nosso clube está à disposição e que nós também queremos a ajuda de todos vocês, para nos ajudar a trazer mais adolescentes. Os desbravadores, a partir de 10 anos, aqui nós temos uma turma linda e maravilhosa também de aventureiros que futuramente serão desbravadores, mas nós queremos pedir a ajuda de vocês para convidar, entre 10 e 15 anos, um vizinho, um primo, um amiguinho da escola, tá certo? Que nós queremos fazer esse clube crescer e ajudar bem muito essa igreja. Que todos nós sejamos encaminhados no caminho de Deus para a honra e glória do seu santo nome. Mais uma vez, então, bom dia. E eu trouxe um pequeno poema para poder começarmos a nosso sermão de hoje, né? O nosso maior intuito de adoração a Deus, que é poder ouvir a sua palavra.
né, saber qual é o desejo de Deus para a vida de cada um de nós. E diz assim, obrigada, amor. Muito obrigada. Deus pede conta do meu tempo, e eu vou do meu tempo dar-lhe conta. Para dar minha conta feita a tempo, o tempo foi me dado, mas não fiz conta. Mas como dar contas sem tempo, tanta conta? Eu que gastei sem conta tanto tempo. Não quis, sobrando tempo, fazer conta. Hoje quero dar conta e não tenho tempo. Ó vós que tendes tempo, sem ter conta, não gasteis vosso tempo em passatempo. Cuidar enquanto é tempo é vossa conta. Pois aqueles que sem conta gastam tempo, quando o tempo chegar de prestar conta, chorarão como eu, o não ter tempo. Esse verso, esse poema é de uma pessoa desconhecida. Mas ele muito me chamou a atenção, porque para mim ele se reflete em um verso bíblico que está em Eclesiastes, e eu gostaria que vocês abrissem. Capítulo 12 e o verso 1. Eclesiastes 12, 1. E esse verso diz assim: lembra-te também do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias e cheguem os anos dos quais venhas a dizer: não tenho neles contentamento. Esse verso, ele traz um conselho de Deus, esses versículos, para a vida de cada um de nós. E meditando nele, eu parei para pensar no seguinte: o que é que a gente está fazendo no nosso tempo? E eu vou um pouquinho mais longe. O que é que nós estamos fazendo do nosso tempo para os nossos filhos, para os nossos sobrinhos, netos? Porque se você, ou se eu, que estou nessa igreja, sou a única pessoa, ou talvez minoria de uma família que conhece a verdade que Deus lhe apresentou e que você conheceu e que faz com que você esteja aqui, guiado pelo Espírito Santo de Deus para ouvir essa mensagem, e se você não usa ela, tanto para você, com o seu tempo, quanto mais se você não usar essa mensagem para fazer com que os pequeninos possam vir a Cristo e caminhar nos caminhos do Senhor como se deve. Abram as vossas Bíblias em 1 Timóteo, no capítulo 5 e o versículo 8. E agora nós vamos ver um texto que ele muito me preocupa com relação a pais e filhos. Primeira Timóteo, capítulo 5, o verso 8. Todos encontraram? Acho que ainda tem alguém precisando de misericórdia ali. Amém? Aí diz assim: mas se alguém não tem cuidado dos seus, e principalmente dos da sua família, negou a fé, e é pior do que o infiel. Esses versos, é um verso bem complicado de se ler, porque ele é bem forte para cada um de nós, né? A gente viu aí essa bebezinha, Marina aqui, né? Essa, a gente vê assim uma joia preciosa, um bebezinho lindo, precisando de tantos cuidados. E aí depois, essa joia preciosa, ela começa a crescer, né? Aí se tornam esses lindos meninos, né, e meninas, que precisam também de muito cuidado, talvez um pouco menos, mas ainda precisam de toda a dedicação e de todo o cuidado que não só um pai, não só uma mãe, mas um tio, um avô,
todos, inclusive os membros da igreja, da qual eles fazem parte, são responsáveis por eles. Aí depois eles crescem um pouquinho mais, eles viram os adolescentes, né? Que mais ainda precisam do cuidado de cada um de nós, da nossa dedicação. E hoje em dia a gente tem visto muito a negligência dos pais com relação a isso. Hoje nós temos aí tantas babás, né, para tomar conta desses filhos, que a gente como pai às vezes esquece da nossa responsabilidade. Hoje em dia, pelo mundo aí afora e algumas vezes até dentro da nossa igreja, os nossos jovens e as nossas crianças têm todos os tipos de aparelhos eletrônicos que a tecnologia pode oferecer. E às vezes, mesmo sendo filhos de pais que estão dentro da igreja, às vezes não tem uma Bíblia, não lê, né? Os pais muitas vezes envolvidos pelo trabalho, pela correria do dia a dia, não senta, não ora, não faz o culto que deve ser feito familiar pela manhã, à noite. E aí quando esses filhos, essas crianças, esses bebês, esses jovens vão crescendo, às vezes eles começam a tomar um curso diferente daquele que a gente sonhou para os nossos filhos. E aí a gente começa a perguntar: o que foi que eu fiz de errado? Aonde foi que eu errei? Né? Muitas vezes a gente está tão ocupado trabalhando para sustentar a casa, a família. E eu já vi alguns pais chegarem e dizerem assim: eu trabalho demais para dar esse menino tudo que ele me pede. Né? E aí você vai ver, realmente tem um quarto belíssimo, todo mobiliado, com tudo de bom que uma pessoa possa ter. Mas às vezes, pela correria do trabalho, pela correria do tempo, das preocupações que nós temos como adulto, nós esquecemos do principal: de colocar na vida dessas crianças amor. E principalmente o amor de Cristo Jesus. E aí a palavra de Deus vem e diz para a gente que quando nós esquecemos dos nossos familiares, de buscar salvá-los, de buscar dar testemunho, de ajudá-los a caminhar, quando a gente esquece disso, a gente negou a nossa fé. E às vezes a gente acha que negar a nossa fé é outra coisa, né? É você chegar e dizer: ah, eu não acredito em Cristo, eu sou um ateu. Mas a questão de negarmos a nossa fé, ela vai muito além do que eu falo. Ela vai muito além daquilo que eu penso. Eu preciso dos meus atos de cristão para que eu possa poder encaminhar aqueles que estão à minha volta. E a gente está focando nas crianças, nos adolescentes, mas isso é uma realidade à nossa volta, de todos aqueles que nos cercam. As pessoas precisam ver em cada um de nós a Cristo, para que elas sintam o desejo de caminhar conosco como cristão e um dia chegar ao céu. E para isso nós precisamos mostrar que verdadeiramente nós temos Cristo. Para isso nós temos que tomar decisões, nós temos que fazer escolhas que às vezes é tão difícil. Eu nunca vi algo na minha vida mais difícil do que criar. Criar os nossos bebês, as nossas crianças e ainda por cima os nossos adolescentes. E aí piora quando se torna jovem, porque aí eles são donos dos seus narizes. E aí lá vamos nós tentar mostrar para esses jovens que apesar deles terem atingido uma certa maturidade, eles ainda não sabem de nada. Porque nós, como adultos, sabemos de alguma coisa? Não sabemos. Eu, pelo menos, muitas vezes, como mãe, como tia, como conselheira desses meninos, eu ponho muitas vezes o joelho no chão para pedir a Deus sabedoria, para poder me guiar e tomar decisões e orientar a cada um deles. Faço isso também com a liderança, né? Que a gente lidar com ela, a Regina também aí, sabe o quanto é difícil a gente lidar com seres humanos. Cada um pensa de uma forma, cada um vem de um mundo diferente. Alguns com apoios da família, outros não. Alguns que já conhecem essa verdade há muito tempo, alguns que não.
E aí a gente vai conciliando e vai se organizando e vai caminhando, né? Porque se tem uma coisa que está acabando para cada um de nós, é o tempo. Hoje nós não temos mais tanto tempo. Talvez alguns de nós possa ser pegos de surpresa pela volta de Cristo, por estarmos muito ocupados na nossa vida secular. E a palavra de Deus, ela diz que muitas pessoas, quando ouvirem o ressoar da trombeta de Deus, vão colocar as mãos na cabeça e dizer: meu Deus, eu não estou pronto. E aí, o que será de nós? Eu me lembrei de uma historinha de um cidadão, ele é professor, e ele disse que quando completou 18 anos de idade, ele foi se alistar. Antigamente tinha isso, hoje em dia eu não sei se é porque eu já estou mais velha, mas parece que hoje em dia não tem mais essa história de alistamento, né? Tem? Pronto. Eu sei que na época do meu irmão, ele queria, porque queria ficar na aeronáutica, não era, Cris? E aí, ele fez de tudo e não conseguiu ficar. Mas a questão desse professor é a seguinte: ele não queria ficar. Então, o que é que ele fez? Vou procurar o setor do exército que exige um pouquinho menos, que o povo é mais polido, né? E ele foi lá bater lá no quartel da aeronáutica. Chegou lá, começou a preencher a ficha e orando a Deus, que ele disse que fazia dias que ele orava, pedindo a Deus para livrar ele daquele, né, daquela situação, porque ele não queria servir. E aí ele disse que quando chegou lá, que terminou de preencher toda a ficha, embaixo tinha escrito assim: você gostaria de servir as forças aéreas? Né? E aí ele disse: pronto, resolvi meu problema, né? É só colocar que não aqui e estou livre. E assim ele fez. Colocou que não. E aí lá vem um rapaz com outro papelzinho, entregou para ele. Ele disse: o que é isso? Ele disse: vá procurar algum quartel do exército. Se deu mal, né? E aí foi quando ele descobriu que em algum lugar ele ia ter que se alistar. Ficasse ou não, ele ia ter que se alistar. Ia primeiro passar pelos exames, e aí depois é que eles lá decidiriam se ele ia ficar ou não. Eu sei que a mãe dele, ele até conta a história, que a mãe dele foi por trás, pediu ao médico lá para colocar que ele não precisava, que ele não podia, e ele se livrou. Mas por que eu trouxe essa historinha para vocês hoje? Porque na nossa vida, nós temos dois exércitos para servir: o exército de Deus e o exército que não é o do Senhor. E sabe uma coisa impressionante? A gente já nasce alistado em um deles. Porque Deus, ele já fez você para adorá-lo, para honrá-lo, para glorificá-lo. Então você já nasce no exército de Deus. Que maravilha, né? A gente já nasce no exército vencedor. Mas como Deus é alguém que ama e não quer obrigar ninguém a nada, ele te dá o direito de escolha. E aí você tem o direito de escolher se você quer se manter nesse exército ou se você quer sair dele. E aí? Qual será a escolha que cada um de nós estamos fazendo? Se você, certamente que está sentado aqui, que está aqui conosco, certamente fez a escolha de se manter no exército do Senhor. Não é? Pois é. E como membros desse exército, nós precisamos recrutar novos soldados. Não é assim? E os novos soldados são quem? São os nossos filhos. E aí lá vamos nós de novo de volta para os bebês, para as crianças, os adolescentes e os jovens. A nossa missão como soldado é recrutar os nossos filhos, sobrinhos e netos e ajudar para que eles consigam se manter no exército de Deus. Para que eles não saiam das fileiras dos exércitos do Senhor para o exército do mal. Para que eles consigam caminhar e se tornarem adultos
e se tornarem aí, eu não sei, alguém me ajuda com as patentes que tem aí no exército, na aeronáutica, né? General, é tenente, sargento. E aí, começar a trabalhar de novo com novos soldados, novos recrutas, né? Porque é assim a lei da vida. E sabe uma coisa boa que Deus, Ele sabe que essa tarefa de criar e de educar os nossos filhos é muito complicada. É muito difícil. Eu costumo dizer que devia ser o melhor salário que a gente deveria receber, principalmente as mães, né? Que são donas de casa, né? Tem que trabalhar, cuidar de menino, cuidar de casa, porque é trabalhoso. Mas aí Deus, sabendo de o quanto é difícil, Ele trouxe algumas coisas para nos ajudar no nosso dia a dia. E aí nós vemos aí as escolas adventistas, as escolas cristãs, né, de uma forma geral. Mas como a gente está falando aqui da igreja, tem as escolas adventistas. E na nossa igreja tem mais um reforço, que é os aventureiros e os desbravadores. E eu aprendi que os aventureiros e os desbravadores, eles fazem parte do maior exército jovem do mundo. Porque vocês estão vendo aqui alguns poucos deles. Mas aonde vocês forem, que tiver uma igreja adventista, ou duas ou três, você vai sempre encontrar ali algum clube, algumas pessoas que estão dispostas a ajudar aos pais a encaminharem os vossos filhos nesse exército, nesse caminho que tem que ser traçado e que nós sabemos que não é fácil. Por isso que nós temos o maior prazer, né, de trabalhar com eles. Porque apesar do trabalho que dá, é muito bom, é muito gratificante você trabalhar com essas crianças. A gente muitas vezes acha que está ensinando a eles e quando a gente vai ver, nós estamos aprendendo muito mais. Porque o que a gente pesquisa de coisas, né? E outra coisa, o Clube dos Bravadores Aventureiros, ele não é só para diversão. A gente só apenas encontrou uma forma prática e mais fácil e mais feliz para viver essa vida do que carregar os fardos simplesmente nas costas e sair andando. Mas nós temos a missão de trabalhar com cada um deles, o mental, o espiritual e o físico. Eu não conheço nenhum departamento nessa igreja que se preocupe com essas três coisas. Assim, que andem de comum acordo, ligadinhas uma na outra. E nós temos o privilégio de poder trabalhar isso na vida deles. Porque eles vão ter como crescer mais confiantes, mais decididos naquilo que eles querem. E eu costumo dizer aos desbravadores que eles estão na frente da grande maioria dos adolescentes que tem aí fora. Porque aqui eles aprendem a pregar, eles aprendem a caminhar, eles aprendem a montar barracas, eles aprendem a acampar e, sei lá, levar chuva, passar frio. Então, certas necessidades que acontecerem na vida deles, eles vão estar aptos a enfrentar e não ter medo. Como muitos adolescentes e jovens que estão dentro de casa, na frente de um computador, sei lá quantas horas, né? Então, esse sermão de hoje, esse culto, ele é voltado para esclarecer para cada um pai, para cada uma mãe que aqui está, para cada avô, para cada tio, que se vocês têm filhos, sobrinhos e avós, nós temos à disposição de vocês um recurso para ajudar vocês nessa empreitada que é formar esse exército, o exército de Cristo. E gostaria de pedir a cada um que tem esses adolescentes ou essas crianças que façam um pouquinho só do esforço de vocês para trazê-los, para que eles possam conhecer como funciona, e porque dificilmente eles não vão gostar. A gente deu 30 dias de férias. Vocês não têm noção do quanto eles reclamaram. Não era para dar férias, a gente não quer férias. Aí eu passei para a gente, a liderança, além de precisar descansar um pouquinho, ela precisa planejar o próximo ano. E a gente não tem como fazer isso trabalhando com vocês, porque as reuniões da gente, sábado e domingo,
elas começam bem antes do sábado e do domingo, porque a gente tem que planejar durante a semana, a gente já planejou praticamente a programação do ano todo. Então, a gente ainda vai esmiuçar cada reunião, ver o que é que vai passar, porque eles aprendem coisas da área profissional, eles aprendem coisas da natureza, eles aprendem coisas de sobrevivência, primeiros socorros. E para tudo isso, a gente precisa ter pessoas que entendam e que saibam passar para eles, porque não é só entender. Então, a gente tem que programar tudo, e a gente faz isso com o maior prazer. E aí, eles estavam comemorando, porque hoje é o primeiro dia do retorno, né? Eles pediram para a gente, eles que é a segunda temporada, está aberta, certo? E eu gostaria de chamar aqui a liderança dos desbravadores, e depois eu vou chamar a liderança dos aventureiros. Cris, Thales, que eles são os meus diretores associados, Sara, que é a nossa capelã, Joana, que é a nossa secretária, Jean, o nosso tesoureiro. O meu grupo cresceu, viu, gente? Pela graça de Deus, Deus ouviu as minhas orações e mandou pessoas para nos ajudar esse ano. Tairone, Matheus, por favor. Matheus é nosso conselheiro esse ano. Tairone é o nosso instrutor de especialidades. Abigail e Gustavo estão ali, mas podem vir para cá, porque eles estão nos ajudando, sim, com a Ordem Unida e com algumas outras coisas que eles podem. Mônica, por favor. Mônica, ela ainda está se amarrando, porque eu fico perguntando a ela: Mônica, qual vai ser o seu cargo? Ela: eu sou ajudante. Só que ela trabalha mais do que qualquer ajudante, então eu acho melhor ela aceitar uma área, né? Porque aqui, será que eu esqueci de alguém? Tássio? Perdão, eu esqueci da minha filha, gente, a conselheira. Tássio? Tairone, eu chamei, cadê ele? Cadê Tairone? Regina? Venha para cá com o seu exército também. Quem são os ajudantes da nossa irmã Regina? Camila, Andréia, Esther, Ellen, Marisa e a nossa novo membro, por favor. A Antônia. Por favor, Antônia, vem para aqui. Esse é um exército, são dois exércitos dentro do maior exército. Nunca esqueçam de uma coisa, meus irmãos, vocês não têm escolha. Ou vocês têm que fazer parte de um dos exércitos, ou faz parte do de Deus, do qual você já nasceu alistado nele, ou você, infelizmente, pode fazer a opção de querer sair e procurar um outro exército. Mas eu posso te garantir uma coisa: esse exército não vai perder nunca, porque nós já vencemos, não é? Eu não preciso nem dizer assim: a gente vai vencer porque a gente tem Cristo. Não, nós já somos vencedores, porque Cristo já conquistou essa vitória para cada um de nós. Mas cabe agora a cada um de nós podermos batalhar, né? Porque infelizmente o outro exército vai estar sempre nos minando, e aí com essa batalha, a gente vencendo a cada dia, caminhar. E nesse momento eu queria chamar os desbravadores e os aventureiros, por favor. Vivian, cadê o Lucas? Ali, venha, Lucas. Letícia, vem cá, Letícia. Letícia está se escondendo ali, que ela é tímida. Claro que é. Tem mais alguém? Se eu esqueci de alguém, por favor, venha. Que eu já tô, a idade já está, aquela história da vaidade, né? Eu já começo a falhar a memória, às vezes eu esqueci alguém. Tairone, vem aqui conosco. Pronto, agora o nosso exército está completo. Nós temos aí os sargentos, os comandantes e os nossos soldados. Mas um exército, ele tem que crescer a cada dia e se tornar mais forte. Então, o meu convite é:
para aqueles que são pais e tios e avós que têm meninos, né? A Regina fez a propaganda dela aqui, que são de 6 a 9 anos. De 10 a 15 é aqui o Clube de Desbravadores. E eu gostaria de declarar para vocês que está aberta as inscrições para esse exército, para os dois exércitos. Cabe a cada um de vocês querer alistar os seus, para que a gente possa tornar esse exército cada dia maior. E juntos a gente ajudar a aumentar a população do céu, da Nova Jerusalém. Nós temos um hino especial agora, não é isso? Enquanto ela vai cantando o hino, eu vou pedir aos aventureiros, à liderança e aos desbravadores que vão ficando em volta da igreja, porque no final a gente vai fazer uma oração com a mão estendida para abençoar cada um de vocês que são pais, que são avós, que são tios, que são netos. Ou, netos não, desculpe. Para que o Espírito Santo de Deus trabalhe na vida de cada um de vocês e que toque no coração de vocês, para que vocês não vejam a missão de trazer os vossos filhos para esse exército menor, que não seja uma obrigação, mas que seja um prazer. E que vocês consigam essa façanha, para que um dia vocês possam chegar no céu com os vossos filhos e netos e sobrinhos e apresentá-los ao Senhor. Vocês vão se colocando... Vou passar. Vocês vão fazendo um círculo lá. Você está no meio da multidão, ou sozinho andando em qualquer lugar. Sinto em meu ombro a sua mão, guiando os meus passos onde quer que eu vá. Sou livre para amar o meu Jesus, e graças dou por toda a vida. De proclamar a sua vinda. Sinto seu amor, sinto seu amor, sinto seu amor. Contempla a luz do Senhor. Grande é o problema e a provação. Mesmo que haja pedras no meu caminho, olho para o alto e vejo o céu. É Jesus me amparando, me estendendo a mão. Sou livre para amar o meu Jesus, e graças dou por toda a vida. Enquanto eu viver, não vou deixar de proclamar a sua vinda. Sinto seu amor, sinto seu amor, sinto seu amor. Contemplo a luz do Senhor. Sinto seu amor, sinto seu amor, sinto seu amor. Contemplo a luz do Senhor. Acredito em seu poder para transformar meu ser. Jesus, a rocha eterna. Thank you.
Cristo, príncipe da paz. Tirar as nossas mãos, os aventureiros e os bravadores. No caso seria a mão direita, estou usando a esquerda, perdão. Oremos, querido Deus e eterno Pai, nós nesse momento, Senhor, queremos te agradecer, porque nós já nascemos alistados no exército do Senhor, nosso Deus, e já nascemos, Senhor, alistados no exército que já é vencedor, Pai eterno. Ajuda-nos a nos mantermos nele, Pai eterno. Que o Teu Santo Espírito nos socorra a cada momento das nossas vidas em que nós, por algum motivo, quisermos desistir, Senhor, ou pensarmos em nos desalistar deste exército, Pai amado. Que nesse momento, Pai eterno, o Teu Santo Espírito e a Tua Santa Mão possa derramar sobre cada um de nós uma bênção toda especial na vida de cada um. Para que cada um de nós, Senhor, possamos também compreender através do Teu Santo Espírito que precisamos, além de sermos alistados nesse exército que é Teu, trabalhar na vida de outros soldados, Pai. Ajuda para que cada pai, para que cada mãe possa se lembrar da responsabilidade que tem com cada filho e que possa cuidar deles como o Senhor pede, Senhor Deus. Porque nós sabemos que quando nós chegarmos ao céu, nós teremos que apresentar os nossos filhos ao Senhor. E nós sabemos que nós jamais seríamos felizes se nós chegarmos ao céu sem os nossos filhos. Que isso possa ser lembrado nas nossas mentes, em cada momento que a gente tiver a tendência de esquecer a responsabilidade que temos. Quanto aos clubes de aventureiros e desbravadores, que o Senhor abençoe essa liderança para que elas possam fazer o seu papel, cumprir o seu papel a cada dia, ajudando em tudo que for possível e em tudo que for necessário para essas crianças, para esses jovens e adolescentes. Que o Senhor também seja com cada desbravador, com cada aventureiro, com cada criança aqui dessa igreja. Que o Senhor os abençoe, abençoe a cada um de nós, e que nos guie e nos guarde por Cristo Jesus hoje e sempre. Amém. Que Deus abençoe a cada um de nós. Nós queremos agradecer a presença de todos que estão aqui. Que louvar ao Senhor conosco. E nós queremos pedir aos irmãos para que haja uma saída ordenada da igreja. Nós gostaríamos de pedir que as pessoas começassem a sair dos últimos bancos.